Eu queria começar essa história aqui dando um parabéns gigantesco para as pessoas que conseguem dormir ao lado de uma pessoa que ronca alto. Tipo Zene. Zene é uma pessoa que dorme. Vira, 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 vira. Vira. Vira de lado, vai. Ao lado do marido, né, Zene? Que ronca alto. Juro por Deus, eu peço isso todos os dias. Deus, me dá esse dom, né, de simplesmente dormir, capotar. É isso, minha gente. Hoje Lilix entra na 30ª semana. Vou colocar aqui o desenvolvimento dela. Passei também a noite com muita azia. Não sei se foi por conta do xarope, mas tive azia. Gente, se eu dormir antes, eu durmo. Só que se eu levanto de 1 em 1 hora pra fazer xixi, pra pegar no sono de novo. Nelson, vai, não dá não. Dá não. Mas não tenho esse dom não, gente. Eu não dormi a noite toda praticamente. Léo roncando, eu amo. Meu Deus. Eu tenho gravação pro Loading Play, pro aplicativo. E eu só tenho agora esses minutinhos pra poder me exercitar. E é isso. Vambora. Let's go. Não dormimos bem. Mas isso não nos impede de dar uma caminhada, né, minha gente? De dar uma movimentada no corpo. Hoje eu sabia que a recompensa de eu conseguir acordar e vir caminhar, eu iria me sentir muito melhor. Vale super a pena. Imagina ver numa manhã de sol 1 milhão de bênçãos pra comemorar. Tô no melhor lugar. Você começa na preguicinha, mas depois que você sai, ainda mais com um dia lindo desse, parece que entra uma energia boa no corpo, sabe, gente? Por isso que eu tô falando, hoje foi difícil pra eu levantar, porque eu mal dormi, mas... Can feel it, you pulling away. It just don't feel the same when you say my name. You tired of fixing the mess that I made. Guess it's only... Vocês estavam aquele dia reclamando que eu não parava quieta enquanto Loise fazia meu cabelo. Aí ela... Minha gente, as pessoas que trabalham comigo precisam saber lidar com os movimentos cabeçais da minha pessoa, entendeu? A aliança não entrou hoje, minha gente. Vou ficar só com essa aqui. Tudo bom. Aproveitando para falar que acabou de sair vídeo novo lá no Loading Play. Vou botar o link aqui, arrasta pra cima. Se você não se inscreveu, se inscreve, que tem conteúdo novo toda semana. Fazer um delineado colorido hoje.
Daqui a pouco eu vou dormir aqui mesmo. Vou dar mensagem pra Léo. Amor, vou dormir aqui. Minha gente, que preguiça que dá. Então, gente, os conteúdos que a gente gravou hoje são pro Lorin Play. Conteúdos exclusivos que vão subir lá. Muito massa. Muito massa. Tô aqui, ó, o Caco, né, a pessoa. Porque foi o dia todo gravando. Tô aqui comendo uvinha e manga. Porque agora, às 7 horas, eu tenho live com meus fãs. Então, só tô dando um timezinho aqui pra gente poder se encontrar. A live com meus fãs. Dona Lia está aqui do meu lado. Eu estou com a preguiça de ir pra casa, minha gente. Uma preguiça. Olha o sono que eu tô. Dorme aqui, mãe. Pra me dormir. Terminei a gravação. Estou aqui abrindo uns presentes que chegaram na caixa postal. Ó, presente Mara. Sentindo mais sono nesse período de gravidez que eu tô. Não tava assim, não. Me sentindo mais sonolenta. Ia falar alguma coisa, esqueci. Foi tudo com a equipe dela. Toda a parte de stylist, toda a parte de make, cabelo, edição, making off, tudo. E todo mundo, assim, incrível de trabalhar, sabe? Fiquei muito feliz com o resultado. Vou soltando as fotos aos poucos pra vocês. Por enquanto, acabei de soltar uma no meu feed, então vão lá curtir. Tá bom? Eu vou deixar aqui o arroba de todo mundo pra vocês irem lá seguir e acompanhar um pouquinho do trabalho deles. Tá? Queria muito, muito agradecer a toda a equipe da Mari, gente. Sério, quando eu engravidei, eu falei, eu preciso fotografar com essa mulher. Ela é maravilhosa, assim, o ensaio fluiu de uma maneira incrível. Toda a equipe dela. Disse que ninguém estava preparado para essas fotos. Minha gente, que fotos lindas que estão por vir para vocês. E para mim também, né, desse momento tão especial e nesse